É a estação que eu falei pra você que vai fazer 100 anos. Passagem pure. Obrigado. Deixar esse apito esquecido numa vitrina da estação ferroviária no museu da estação. Então, como a vida dela foi só viajar, eu tenho um outro apito que eu continuo fazendo. O mesmo trabalho desse apito no passado. Legal.
Pode ser.